desculpa, não tava gravando, agora não, tá. Não, tudo bem, agora tá. Traz pra não perder. Deixa eu falar lá, tá aqui, gente lá, cara. Os caras vão consumir o próximo. Vou falar, que é isso? Me penetrou, hein, cara. Que foi esse negócio? Ô, cara, compara o cantinho aqui, ó. Direito. Thunderbolt, Woo!